nós fomos criados para o espetáculo. Cada amanhecer pulsando cores na atmosfera. Cada estrela brilhando esplendor em meio às trevas. Cada grama multiplicando vida pelo chão. Cada respirar movendo vigor nessa amplidão. Mas fomos criados para um espetáculo mais crucial. Nossos corações compostos para o compasso. De um cântico mais contundente e mais crasso. Mais composto, mais capaz, mais cruciforme, mais celestial. Cada amanhecer pulsa o calor da bondade do Criador. Cada estrela cintila a majestade da grandeza do Senhor. Cada semente germina a renovação da misericórdia do Redentor. Cada respirar nos prova que vivemos, movemos e existimos no Deus de todo esplendor. Bem-vindo ao espetáculo da natureza e dos atributos do Grande Rei. Conferência Fiel para Jovens 2019. O Grande Rei.